Ó, pode ter certeza que essa boiúna sertaneja está caçando. Por que eu sei que ela está caçando? Porque ela fica dardejando a língua no solo, ó, pode observar, ó, ela fica tocando a língua no solo, porque ela percebeu que passou aqui um alimento para que ela venha a fazer o abate. A maioria dos alimentos da boiúna sertaneja, pessoal, é outras serpentes. Ó, observa aí, ó, quando ela fica dardejando a língua no solo desse jeito aí, é porque ela está sentindo que teve aqui a presença do seu alimento. Não tenha nenhuma dúvida disso. Tem pessoas que matam a cobra preta sem ter noção de quem é esse animal, de quais são as importâncias que esse animal tem para manter o equilíbrio ecológico, principalmente no universo de animais de pequeno porte, aonde está aí as serpentes peçonhentas, que nem está aí a jararaca e a cascavel. E o mais incrível de tudo isso é que a boiúna sertaneja é uma serpente que ela não ataca o ser humano. O que eu não aconselho que você mate um animal desse daqui. Porque essa serpente ela tem uma importância enorme para cumprir com o seu papel na natureza. Ó, pessoal, pode ter certeza. Aonde você encontrar uma cobra preta lenta desse jeito, durante a noite, você não tem pressa para matar, não. Pegue o seu aparelho de celular, pegue a sua câmera e passe a seguir o animal na própria natureza, que você vai ver que ela vai capturar alimentos na sua presença e você vai ter o prazer de ter esses conhecimentos passados por Haroldo Bauer, o rei das serpentes. Então agora vamos poupar a vida do animal, vamos passar a acompanhar. Encontrou a cobra preta caçando? Encontrou ela por cima do solo, dando esse passeio aí lentamente? Não tenha pressa para matar, não. Pega seu smartphone e acompanhe o animal na natureza, que você vai ter a certeza do que o rei das serpentes está passando aqui, beleza? Vamos passar a monitorar ela na noite de hoje. E daqui para o dia amanhecer eu vou mostrar para vocês que ela vai sim capturar algum alimento. E a gente mostra tudo aqui nas nossas câmeras, beleza? Começamos acompanhando esse animal aqui agora, às 18 horas. Essa região que essa serpente se encontra é um habitat perfeito, pois aqui existe um monte de rochas, um monte de lajeiros, como estamos mostrando aqui, ó. A presença dessas rochas de grande porte dá abrigo com facilidade para essa espécie de animal. E é isso que a boiúna sertaneja precisa. Precisa de buracos no solo, de algumas frestas aonde dá abrigo aí por baixo do solo, para que ela consiga capturar seus alimentos e assim ela vir garantir com a sua espécie, não é isso?
Aqui você está vendo uma boiruna sertaneja e uma falsa coral travando aqui uma batalha, o que eu acredito que a boiruna sertaneja vai passar para dentro rapidinho. Ela não fez uma constrição, pessoal, porque essa coral é pequena, comparando o tamanho da boiruna. Então, a boiruna mordeu ali a coral e tá engolindo ela viva nesse caso, né? Porque ela travou ali sua dentição, que dá-se o nome de dentição opistóglifa. A coral enrolou aqui no meio da boiruna e a boiruna está tentando puxar para ver se engole. A boiruna não solta ela porque sabe que ela é uma cobra rápida. E a boiruna está ali. A coral fez uma constrição na cabeça dela. Ó. Vê que cena aí, ó. Pessoal, se nesse caso aqui fosse uma coral verdadeira, você podia ter certeza que a boiruna sertaneja estava ferrada. Por quê? Porque ó, a falsa coral está aqui, ó, grudadinha no meio da boiruna sertaneja. A diferença é que essa falsa coral ela não revida contra seus agressores, ou seja, ela não morde, ela não vai morder. Ó. A falsa coral está sendo engolida. Tem toda a chance de morder aqui a boiruna, mas não está mordendo. Por quê? Porque ela não revida contra seus agressores. Olha lá, ela está livre. E a boiruna está engolindo ela pela cauda. Ó, vê que incrível. Ó, observa bem direitinho aí para você entender. Ó. Ela está viva e a boiruna está engolindo ela pela cauda. Ó, já engoliu mais da metade dela. Ó. Ó, vê aí que cena exclusiva mostrada por Haroldo Bauer, o rei das serpentes do YouTube. Ó. Se fosse uma coral verdadeira, pessoal, nesse caso a boiruna sertaneja engolia também, ia devorar ela rapidinho. Mas o único problema que ia acontecer aí é porque a coral verdadeira ia morder a boiruna e a boiruna depois de 2, 3 horas ia morrer. Mas ela ia engolir também a coral verdadeira e assim, depois de 2, 3 horas, a boiruna ia regurgitar a coral verdadeira e morreria em seguida. Pois ela não é imune ao veneno da coral verdadeira. Já as falsas corais não tem poder nenhum contra a boiruna sertaneja. Ó, a boiruna está terminando de passar para dentro. A falsa coral que ela capturou aqui com facilidade. Olha lá, está terminando de engolir. Engoliu inteira. Olha, vê que incrível. Deixa eu deixar as imagens bem próximas aí para você ver tudo com exclusividade aí no canal Rei das Serpentes. Ó. Aí, ó, passou para dentro rapidinho, não teve nenhuma dificuldade para engolir essa falsa coral. Eu acredito que ela vai seguir em busca de outros alimentos, porque ela é muito grande para uma cobra tão pequena que nessa daí, ó. Para você que está chegando agora, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, que é de grande importância. Ative esse sininho aí à sua direita. Você fazendo isso, o YouTube vai te informar com uma mensagem seu smartphone que o Rei das Serpentes acaba de publicar. Um conteúdo de altíssima qualidade para você aprender com os nossos ensinamentos, beleza? Compartilhe os nossos vídeos.
nos ajuda dessa forma, ajuda a família Rio das Serpentes a levar esse conteúdo para mais pessoas e assim você vai estar nos ajudando também, beleza? Tá aí mais um belo vídeo de Haroldo Bauer, o Rei das Serpentes, para essa galera que curte essa natureza. É nóis, galera, valeu, tamo junto.